Já colocou a minha assinatura no filme? Ah, então tá. Cabra grosso! Quem garal não tem pode fugir agora não, né garal, velho? Naquela hora, parceiro, passou um filme na minha cabeça. E eu me lembrei de como a minha história começou. Isso aí não! Isso aí é meu nascimento! Tira isso aí, tira! Eu me lembrei, foi de coisas que aconteceram bem depois. Pegue sua parte, vamos. Quer sair, rapaz? Ah, ora. Isso aqui é cervejinha do guarda. Cerveja do guarda? Mamadeira do neném, leitinho do gato, o cafuné no careca. Isso aqui é o erê pra quem tá moleque. Você quer dizer poprina, não é? Pegue logo sua parte aí, que eu hoje tenho um encontro com uma gata que eu conheci num aplicativo. Que gata, rapaz? Onde é que tu pega a gata? Deixa de conversa, rapaz. Olha só, eu estou atrasado. Pegue logo sua parte, vamos, antes que alguém chegue aqui. Agora que eu estou começando a compreender. Tu tá querendo me pegar. Você tá fazendo uma pegadinha comigo. É aqueles testes de fidelidade, não é? Onde é que tem câmera? Tem câmera. Você quer me pegar no frago, não? Eu vou achar câmera. Eu sei que tem câmeras. Ei, é câmera. Aqui tem câmera. Eu vejo câmera. Câmera, Jujuba. Ah, na boca do leão. Você também tem câmeras? Você também deve estar com alguma câmera escondida. Uma microcâmera. Vejam só, pequenita. Quase eu não percebia. Não tem pegadinha nenhuma, tem ninguém vigiando nada. Anda logo, pegue sua parte. Você acha que eu entrei na política pra roubar? Ih! Tu acha que eu entrei na política pra pegar o dinheiro dos eleitores? Acha? Acho. Genial, tio. Nunca. Eu entrei pra acabar com a corrupção. E se um dia eu tiver que roubar, vocês vão ter que me expulsar do partido. Isso não vai ser nada fácil. Covarde, malandra, e numa égua, e da beba. Fui demitido, Austin. Me caçaram, Austin, só porque eu atropelei um panda. E eu nem me lembro disso, cara. Isso aí foi montagem, Madinusa. Fake news. Olha aqui como foi perfeito, olha. Olha como tá perfeito, Austin. Acabaram comigo, cara. Eu fiquei triste, mas por outro lado eu fiquei feliz porque você veio comigo, né? É, no caso eu vim mais porque eu fui demitido mesmo, né? Quer dizer que demitiram todos os meus assessores? Pior que não, foi mais eu mesmo porque eu sou teu primo. Isso é o que lasca ser primo gêmeos. Talvez tu não fosse tão parecido comigo. Tu podia dizer pra ele que não era desacreditar, né? Austin, a verdade, Austin, é que a minha vida é uma desgraça. Austin, tudo que eu toco se destrói, cara. Eu sou um azalado, Austin. Segura isso aqui pra mim, Austin, pelo amor de Deus. Me perdoe. Você tá carregando isso aqui até que hora? Me perdoe, Madinusa. Austin, eu sou tão azalado, mas tão azalado, que um dia, Austin, eu comprei um circo. Sim. E no dia que eu comprei um circo, sim, a mulher barbada se desbarbeou. Um dia, eu pedi um pastel de vento pra comer. O pastel veio sem vento. Ai, égua. Bom café, seu Zé. Austin, eu sou muito azalado. Austin, a verdade é que se eu fosse inventar de fazer um filme, e se eu fosse querer ser o protagonista desse filme, era arriscado nesse dia dar uma pandemia mundial no mundo. Coronga vírus. O filme tem que ser adiado várias vezes. Mas isso aconteceu mesmo, né, Madinho?
Pra tu ver como eu sou azarado, cara. Nada dá certo na minha vida. Não é assim, não. Já fez várias coisas nessa vida. O que foi que eu fiz? Anjo, me diga uma coisa só uma. Anjo, cara, eu consigo pensar aqui agora em várias coisas pra te falar. Naquele dia lá que tu foi. O que foi que eu fiz? O que tu pegou aí? O que foi? Tu virou político, Madinoso. Tu virei político, tu não sabia fazer nada. E quando eu descobri que eu não sabia fazer nada, foi que eu percebi que nem pra fazer nada eu sirvo, cara. Você tá certo, Madinoso. Não tem jeito mesmo, não. É o sistema, mas o sistema é bruto. O sistema é muito mais forte que a gente. Boston, eu acabei de perceber alguma coisa. A gente roda e para no mesmo lugar. Boston, é que nem um bumerangue. Minha vida é cruel. Levante essa cabeça aí. Ó. O que foi? Tá vendo isso aqui? Tá vendo? Tá vendo? Eu tô vendo, Boston. Eu perdi foi emprego, foi a visão não, rapaz. Pois bem, isso aqui não é lugar pra Madinusa, não. Eu suspeitei desde o princípio. Você está certo, cara Austin. Vamos voltar para Banabuio City. Austin! Sim, Madinusa. Prepara a primeira classe. Foi o que deu, Vilma. Deputado Madinusa. Tem que passar por uma situação dessa. Por que teu nome é assim, macho? Madinusa. Tu sabe que eu sou adotado, né? Mamãe não podia engravidar. E um belo dia de domingo, às 6h45, eu fui deixado na porta da minha casa. Papai disse, é o menino de papai! Como vai ser o nome dele? Quando mamãe olha a minha roupinha, tem uma etiqueta. E na etiqueta estava escrito, Madinusa. Mamãe disse, Francisco, tá aqui o nome dele. Papai disse, pode Francisco, pode o nome de papai. E assim ficou, Francisco Madinusa. História mais linda, mano. Faz ideia. Agora eu não tô gostando é dessa música, véia triste. Ô, motorista! Bote uma música alegre, tá no começo do filme. Ô, meu pai, eu viagem demorada. Tá quieto, Madinusa. Posso, tá perto, tá? Não. Posso. E? Tá chegando, tá? Não, macho, esquenta aí. Já é isso, macho. Nós também Brasília aí. Não tá contando. Olá, doce lá. Ô, meu pai, que saudade que eu tava de casa. Eu tô todo quebrado. Nossa, fica à vontade, viu? Aqui é a cozinha, aqui é a sala. Na sala tem sofá, bicama, triplex, box. Fique à vontade. Sinta-se em casa. A casa é sua. Vou no banheiro que eu tô com a pinta cheia de... Vamos. É hoje. Ah, Austin, eu só queria mudar de vida, Austin. Sei lá, cara, mudar de emprego. Pelo menos que o destino me mandasse um sinal. Mandar uma pista pra mim. É claro que nada vai passar assim na nossa frente, na nossa cara. Nada vai aparecer do nada na cara. Tô vendo agora, mano. Olha o que tá escrito ali, mano. Chegou a sua chance de ser detetive. Eu quero pelo menos saber o que é que eu vou ser. É tão difícil. Não, aqui, mano. Olha a televisão aqui, mano. Denúncia. Cutuque esse zoiudo, por favor. Tá falando de TV, Austin? Ah, o homem eu falando aqui. Eu quero saber de homem de TV, Austin. Ô, meu padinho, padicício, por favor, me mande um sinal. Manda um sinal. Manda uma luz. Manda um sinal. Macho, tu viu isso aqui agora? Não tem jeito. O que foi isso? Não tem jeito. Tu tá ficando doido, ô. Ô, mas o cara é igual o jeito que cara com... Tem o sua coxinha. Oxi, olha aí. Olha o tamanho dessa coxinha. É muito pequena. Ah, é por isso que o nome dela é Coxinha. Porque se fosse grande, se chamava Colchão. Não, mas a madame vai ter que me perdoar. Ele tá certo. Eu quase preciso de uma lupa pra enxergar um negócio desse aqui. É que no caso também não é pra enxergar. É pra comer. Fosse pra enxergar, você pedia um óculos. Não, mas, senhora, não. Eu tenho que ter sustância pra comer um negócio. O que é isso aqui? Pera. O que foi que você disse, Austin? Sustância? Não, antes. Coxinha. Não, depois. Enxergar. Não, Austin, o que você disse entre depois e antes. O negócio que tu falou que era pra ver a coxinha, como era o nome? Lupa, macho. Lupa! Isso! Lupa! Lupa combina com detetive, detetive combina com Madinusa. É isso! Eu... Era essa a pista que eu estava procurando. Isso! Eu vou descobrir tudo e acabar com aquela quadrilha que me expulsou do partido. Detetive Madinusa. Isso! Ele é um herói, né? Ele é. Poxa, agora tu deve querer com essa ideia aí, macho. Fiquei animado com essa ideia, macho.
Como é que vai começar esse negócio aí? Como é que a gente... Vamos lá. Ô, Mazinho. Mas vai dar errado na minha vida. Oh, meu Deus, graças a Deus. O homem deu a luz, oh, coisa boa. Quanto é que foi seu serviço aí, meu amiguinho? R$500. R$500? Tu tá achando que eu sou otário, é? Tô. Paga o rapaz. O quê? O cara foi honesto. Paga o rapaz. O cara cobrou R$500 pra emendar um filho. Tu tá chamando o cara de honesto? Quando eu perguntei a ele, tu acha que eu sou otário? Ele disse que sim, confirmou. Curso online de detetive. Você quer se tornar um detetive, sim ou não? Vixe, já começou assim, mas complicado. Eu vou chutar, vai. Sim. Parabéns, você acaba de se tornar um detetive. Eu sou detetive, cara. Imprima o seu diploma. Imprima o seu... Valei-me, santa. Como é que eu vou imprimir um diploma, meu pai eterno? Ué, Madinusa, você não virou detetive? Investiga, ué. Tá difícil, mas eu vou achar, peraí. Imprimir o diploma. Imprimir certificado, vem por aqui. Imprimir certificado. Ô, oh, bosta. Por que tu não me disse que tinha feito esse curso antes, nojento? Madenusa, detetive particular e agente secreto. Mas tu vai botar que tu é agente secreto logo na tua placa? E quem é que vai saber, Austin? Quem é que vai saber que eu não sou agente secreto se não colocar na placa? Ô, Austin, tem hora que eu percebo que você é meio... fora da casinha. O que importa é que tudo vai mudar. A partir de hoje, nossa vida vai mudar. Vai ser como nos filmes. O detetive coloca a placa, entra por aquela porta junto com o seu assessor e em seguida entra uma loira alta, tipo americana. Linda! E completamente misteriosa. Não deu certo. Não é loura. Desculpa, gente. Você tá ficando doido, homem? É a nossa primeira cliente. Bora, detetive. Ah! Ora, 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 bolas. Vejam só o que temos aqui, meu caro Austin. Eu já sei de tudo. Teu marido tá te traindo com uma loura alta, bonita, forte. Americana, fala inglês. Problemática, eu sei. Mas fique tranquila. Minha cara, Darling, nós dois vamos investigar. E descobrir que tudo faz parte de uma conspiração internacional. Para acabar com os pinguins da Amazônia. Pinguins da Amazônia, macho? Corrigindo, os pinguins são de Sobral, interior do Ceará. Eu acho que eu me enganei mesmo. Eu tava querendo ir pra loja de depilação, que fica ali atrás. Mas, nesse caso... A gente também sabe fazer depilação, sabe? Só eu mesmo que faço. Mas não é possível não, meu Deus. Parece que foi um engano. Mas quem sabe não foi?
Agora vai. Caro Austin, alguma novidade? Novidade nada, macho. Eu tava lá fora colocando a minha placa pra ver se eu dava a mesma sorte que tu. Você por acaso esqueceu do que viemos fazer aqui? Esperar as louras entrarem no nosso escritório? Não, Austin! Nós viemos se vingar daqueles políticos corruptos. Você tá certo, macho. Me perdoe. Mas como é que nós vamos arranjar nosso primeiro caso, Magnusa? Só o que não falta é político corrupto nesse país, rapaz. Em todo canto tem político corrupto, principalmente aqui, em Banabuiú City. Só o que tem mais político corrupto do que barata. É só gritar. Tem alguém aí? Apareçam! Que zica, cara. Dessa vez não apareceu ninguém, mano. Tô achando melhor até a gente procurar na rua, não é não? Que na rua, rapaz. Vamos no lugar ali que eu sei. Ali tem político corrupto. Bora? Tá vendo alguma coisa, tu tá? Tô vendo, mas não tem ninguém ainda não, mano. Eu não tô enxergando é nada, meu amigo. Já vi que a nossa camuflagem é boa mesmo, viu? Ô, jumento, levanta a cabeça, mano. Ah, é mesmo. Olha, daqui a pouco vai sair o cara com uma mala ali, ó, cheia de dinheiro sujo, vai ver, ó. Por que que tu acha isso? Meu amigo, isso é o ponte dos políticos. Eles ficam tudo nesse restaurante aí, ó. Vai ver, daqui a pouco vai acontecer alguma coisa aí, ó. Presta atenção. Olha lá. Tava aqui pensando. Por que que laranja se chama laranja e limão não se chama verde? Oxi, mas banana também não se chama amarelo? Mas caju se chama caju. Mas também tem laranja abóbora, macho. Conversa é essa, mano? Oxi. Olha ali, macho. O quê? Tem um homem ali. Tá saindo com a maleta na mão. É agora. Eu disse pra tu, macho. Eu não disse pra tu. É a primeira missão, hein, Marinho? Eu te falei. Eu vou por ali, eu vou rastejando. Tu dá a volta por aqui. E nós vai junto, macho. Perdeu, Playboy? A casa caiu, macho! Porra, Marinho. Tu não me esperou. Homem, sai! Homem, calma. Detetive em ação. Olá, meninas. Eu sou o detetive. Vocês estão precisando de proteção? Sim. Um calor desse, não? Aqui. Mora, macho! Olha, tá se no lugar, se precisar de mais... Olha o sol quente! Estamos ao vivo com o botânico Marcelo Pereira, que largou a família para acompanhar uma planta. Exatamente. Olha, abandonei casa, família, carreira, tudo. Vim morar nessa barraca aqui faz 20 anos para cuidar carinhosamente dessa planta aqui, que é única, é rara, é no mundo, é hoje, hein? Mas o que essa planta tem de tão especial? Graças a Deus você me perguntou, porque esta planta aqui é a última da espécie em todo o mundo. E de 20 em 20 anos, nela nasce uma flor. Exatamente daqui a 30 segundos. É hoje que a gente vai capturar isso. Cristão! Não! Faz um mestre! Não! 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 Pegou, Matheus! Ah!
Felipe entrou dentro d'água justamente hoje, que não é o dia de eu tomar banho. Mas agora, Magnus, o que vai fazer? Se não é eu, né, Austin? Se não é eu, o que seria da tua vida? Mas o que é isso, Magnus? Olga, uma das minhas namoradas. Eu nunca vi um cara ter tanta mulher na vida, vi? Mas nenhuma faz o que Olga faz. Faz o que Olga faz, ninguém faz o que Olga faz. Nenhuma delas faz o que Olga faz. Faz o que Olga faz. Nenhuma faz o que Olga faz. Boneca de macho, eu não quero ser indelicado, não, mas o cabra tá se afogando, viu? Faz teu nome! Aí, pega a mulher! Força, Austin! Segura na perna da... Segura na perna da Olga! Ai, me arrancou o braço da Olga, meu pai, até! É assim, ó! É assim que trata vagabundo! Como é que trata vagabundo? Até me anda, ó! É assim, ó! Pega a bolsa, pega a bolsa! Oi, oi, oi! São milhares e milhares e milhares e milhares de dólares. Hein? Isso é que eu chamo de lavagem de dinheiro, hã? Lavagem de dinheiro, bandido! Uma bomba! Meu Deus do céu, Madu! Oh, meu Deus do céu, me perdoe, meu amigo! Você tá ficando doido, hein, Madu? A gente pensando cor de você. Me desculpe. Isso aqui é a bomba? Na tua boca. Temos que ser homem suficiente e assumir os nossos erros, Austin. O rapaz tava levando só uma bomba. Peça perdão! Perdão, meu senhor. Não é pra mim, não, Austin. É pro rapaz. Perdão, meu bom. Beleza. Pronto, meu senhor. Tá desculpado, viu? Fica à vontade. Valeu, valeu, meu senhor. Olha. Orgulho de você. Estamos aqui com esse homem que acaba de ajudar a prender um terrorista muito conhecido. Conhecido? Poxa, eu mesmo não conhecia esse rapaz, não, viu? O senhor gostaria de dizer algo? Algo? Aproveite que a gente está ao vivo e divulgue nosso trabalho. É verdade. Você está precisando de um detetive? Pois eu serei o seu agente particular. Eu faço espionagem. Eu vou ser o seu detetive. Eu sou o detetive Madeirusa. Ligue já. Richelio, acho que encontrei o nosso homem. Eu quero que você traga ele aqui. Pode deixar, senhor. Agora pegue minha roupa que eu vou dar uma saidinha. Essa aqui? Não, não, esse não. Essa aqui? Tá horrível. Essa? Ah, essa é da coleção passada. Essa? Tá ótimo. Excelente escolha, senhor. Aí, acertou mais um, né? Mais um ponto. Ah, égua! Fogo! Fogo! Pisa! Mata! Mata! Chama a polícia, chama o bombeiro! Chama a massa! Que isso, homem? Ai, meu Deus, eu vi a morte. Pronto, homem. Se a gente não der certo como detetive, pelo menos como bombeiro, a gente já ganha vida. Oh, meu Deus, é verdade, viu? Porque como detetive, olha isso aqui, cara, que merda. Olha esse escritório. Isso aqui tá tudo... A... Ué, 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 tá tudo as moscas. Pare, macho. É. Pare. É a Sheila e a Mara, não mexe com ela não, ela é tudo amiga. Por que ele fica me chamando de Sheila? Meu nome é Cláudio, pô. Ah, sei lá, meu. Deve ser porque todo mundo fala a mosca, não tem o mosca. Ah, o Guga! O Guga! Não! Batei! Por que tu fez isso, macho? Batei! É genocida. É Sheila, Mara ou genocida? Se decida. Sim. Sente a cagada que tu fez aqui. É só limpar, bebê. Bora. É só limpar porque sou eu, né? Preguiçoso, rapaz. O quê? Sei não, macho. Mentira. O cara é bom, Madeluza. Vai encabular um bode? Não, mas não, macho. Depilação é aí atrás, meu amigo. Poxa, tô precisando disso não, meu amigo? Meu querido, você não tá entendendo. Eu quis dizer que se você vier atrás de uma loja de depilação, é com a depiladora Doura aí atrás. Depiladora Doura, depila seus pelos e Doura. Tô atrás de depiladora não, meu amigo. Estou atrás de um detetive. Um detetive, rapaz? E não é qualquer detetive não, viu? É um dos melhores. Homem, me apresente onde é que ele tá pra gente conhecer esse homem, tomar um café. Você tá ficando doido, macho? Aprender. Seja bem-vindo. O senhor tá frente a frente com o maior detetive do Brasil, quiçá do mundo. Cadê?
Detetive Magnusa e seu assistente, Watson. Eu e ele. Por favor, nos acompanhe até o nosso escritório para que você possa explicar seu caso. Nada disso. Vocês quem tem que me acompanhar. O caso lá é cabeludo. Rapaz, mas tu é teimoso, pai. Cabeludo, eu acabei de te falar que cor de cabelo, de pelo, é ali atrás, na depilação, com a depiladora Dora. Depiladora Dora. Depila seus pelos e Dora. Sigam-me. Mas tá indo aonde? Tu não viu o tamanho do cara, não? As roupas que ele usa? Nós tem que botar a beca, pô. Você é peixe grande, macho. Mas a roupa dele não vai caber em mim, não, rapaz. Cada beca é uma roupa. Ô, oh, carro espaçoso. Esse carro parece aqueles carros do interior que carrega caixão. Isso é uma limusine raríssima no planeta. Só existe uma, limusine Lion Star, 1961. E é do meu chefe, o grande Nelson, o maior lobista do mundo. Famosíssimo, riquíssimo, milionário, trilionário, quadrilionário. Famoso, isso é engraçado. Eu nunca ouvi falar nesse tal de Nelson. Com certeza você ouviu falar dos projetos dele. A tomada de três pinos. Ou o boleto, que só pode ser pago no próprio banco após o vencimento. Foi esse filho do ego que inventou isso aí. Eu peço sigilo. Segredo absoluto. Postura aí, Matei. Eu conheço aquele olharzinho que apareceu no retrovisor ali. Não conhece nada, peraí. Ou da direção? Dá só uma olhadinha pra cá pra confirmar uma dúvida. O motorista do cara é o Rubinho Barrichello. Tá, é ele mesmo. É o Rubinho, velho. O Alex. Porra, Magnusa. Boa tarde, Vanderlei. Boa tarde. Logo vi, mano. Aqui é a mansão do Vanderlei Silva. É ele mesmo. Não! E casa dele o quê, rapaz? Ele aqui é o segurança. Come on, via oeste. Segurança. Me encarando, é. Perdeu alguma coisa, meu? Cara, feio pra mim é fogo, meu irmão. Você tá ficando doido, é, macho? A tua sorte é que ele detesta confusão. É. Que ostentação, Austin. Olha o tamanho da casa do cara. Boa tarde, Gustavo. Boa tarde. Da porra. Esse cara é o Gustavo Borges, velho, o nadador. Aquele das medalhas. Oh, oh. Eles pensavam que eu era careta. Eu sou atual, passo de toque. Para. Desculpa, senhor. O famoso Madenusa. Madenusa. E seu fiel escudeiro. Muito prazer, eu sou Austin, com acento no O. Foi erro do cartório. Era pra chamar o Washington, né? Não, era pra ser o Austin mesmo, só que sem acento. Ah. O prazer é todo seu. Todo nosso, né? O prazer. Sinta-se em casa. Fica à vontade. Você deve estar bem curioso para saber como foi que a gente chegou até vocês. Olha, mas isso é muito fácil. Vocês vieram pela rua 5, dobraram à direita, foram até o número 32, segundo andar, desceram aquelas escadas, a casinha da esquerda, em frente à depiladora Dora. Depiladora Dora. Depila seus pelos e Dora. Muito fácil. A cabeça desse rapaz anda rápido, né? Ele é ágil. De cinto versátil. Versátil. Michele! Pois não, senhor. Eu tenho uma surpresinha pra você, rapaz. Surpresa? Eu adoro surpresa. Eu gosto disso. Olha! É um vagalume! Não, homem! Ó, gente ali! Eu também tenho o meu cartão! O que você vê? Eu. Você, a cara do super-herói. Que coisa linda, hein? Eu sou bonito. Olha, lindo, você salvando as pessoas. Isso aí visualizou. Viralizou. Viralizou, isso viralizou. Esse vídeo é mais visto do que os vídeos do Whindersson Nunes. Nem compara, não. Esse daí, ó, é fraco. E é? Trabalha aqui comigo.
É ruimzinho. Não dá meio, Nelson. Richelio! Pois não, senhor. Percebi que eu não estou adequado. Para o momento, a ocasião. Ai, isso. Agora sim. Ah. Tô sentindo falta de uma música. Música? Sim. Alô? Ele tem uma louca pra ir, mano. Ah, loucura! Só tem dois no cu. É só um pouquinho, meu filho. Ave Maria, só quer tocar sua rave toda. Parece o show do Safadão. Deus me livre. Bota uma música ambiente. Agora sim. Vamos ao que interessa. Vamos lá. Somente. Quem me conhece sabe que eu amo animais. Olha o meu peixe beta. Vem ver o peixe beta dele. Cadê? Assim. Um aquário desse tamanho, só um peixe dentro. Tá homem miserável. Esse peixe já pertenceu a um samurai. É de uma espécie rara de peixes beta que só tem no Nordeste do Japão. Só tem um. É o único. Isso aqui vale milhões e milhões e milhões. Se eu fosse um peixe, eu seria esse beta. Mas não foi por causa do beta que eu contratei o Alfa. Eu, o Romeu, né? Alfa Romeu. Ai! Pai, você pensando nas coisas, esse rapaz? O que foi, meu senhor? Roubaram o meu animal mais precioso. Boi malhado de manchas brancas. Mas no caso dessa imagem aqui, é só um boi branco mesmo. Não, com manchas brancas. Peraí, minha cabeça agora... Acho que deu foi uma mancha. Deu foi um boi. Não, não. Deu um branco aqui. É, o boi que qual é que o senhor disse? Branco. E a mancha? É branca. Cadê a mancha? Tá nele. Cadê o boi branco? Oh, meu Deus. Tá por baixo das manchas, o boi. Mas as manchas estão no corpo do boi. Tá lá, você tá vendo? Peraí, o boi é branco, a mancha é branca. É como se fosse um dálmata, só que a mancha é branca. Ah, você não assim, se tivesse dito antes, ai, taça. Aí a figura. Ah, certo, agora sim, agora eu tô entendendo. O que tá acontecendo? Eu preciso recuperar o meu boi. Cada segundo longe deste boi, eu perco milhões e milhões de dólares. Mas por causa de quê, boi? É tão valioso assim? Por causa de quê? O sêmen. Vale milhões. Eu perdi o meu boi dos ovinhos de ouro. Me ajude, Matheus. Agora é nossa hora, mano. Ah, ora, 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 seus problemas acabaram-se. Você está com o detetive Madenusa, hein? Eu e o Austin vamos resolver o seu caso. Vamos desvendar todo este mistério e vamos descobrir quem roubou o seu boi. Ai, tô me sentindo um pouco meio indisposto. Eu vou mais deitar um pouquinho, vou levar... Ainda bem que ele mandou nós ficar à vontade, que eu não tava aguentando mais que calor. Isso? Tá ficando doido, Madenusa? Ora, mas não somos acostumados a ficar nu lá em casa, e tu? A gente não tá em casa, Madenusa. Tá ficando doido? Rapaz, eu vou dizer uma coisa pra ti. Tem que estar ligado na missão, rapaz. Se liga na missão. Ó, olha por aqui, olha por aqui. Vejo coisas. Valei-me, santo! É muito iogurte, papai! Ô, Marinusa, não mexe nisso aí não, viu, homem? Eu já falei que tudo dele aqui vale milhões e milhões. Não vai tocar isso aí não, irmão. Mas tem muitos, muitos, muitos. Então ele não vai sentir falta se eu pegar só um, né? Pois toma. Aqui, ó. Toma. E é cremoso, ó. Ô, homem, você não tem que estar mexendo isso aí não, mano. Ele é bom demais, mano. Tá bom, tá bom, tá bom, mano. Vou pegar mais um. Mais dois. Não vai perceber, não. Chega. Ei, ei, o que é isso aí que tá acontecendo, hein? Tem nada acontecendo aqui, não. Tudo parte da investigação, que tá indo super bem, por sinal. Ha! Não venha com essa, hein, Richelio? É, eu tô sabendo de tudo, é? É, foram breves instantes aqui nesta sala pra eu descobrir quem foi o culpado do roubo. E quem é? É... Você! Eu? Sim. Por quê? Porque você é um mordomo. E aqui é um filme de detetive, hein? E filmes de detetive, o mordomo sempre é o culpado. Fim! Acabou o filme. Sobe os créditos, por favor. Ô, as pessoas estão indo embora do cinema, mano. E o que é que tem? O que é que tem? Eu vou pedir o dinheiro de volta.
É brincadeira, gente. Gente, é brincadeira. Pode voltar, gente. Voltem. O filme vai continuar, viu? Volta o filme. Aí é que você se engana, meu caro detetive Madenusa. Você não é tão bom quanto fala. Eu não sou um mordomo. Eu sou uma espécie de GG. Gerente geral. Um manager. Um coach. Um CEO das necessidades. Um braço direito. Uma mão amiga que ele sempre pode contar. Que gênio! Pois não, senhor. Eu já acabei. Sujou, mano. Sujou nada, rapaz. Eles não vão descobrir nada, não. A gente vai sair dessa numa boa. Relaxa. Bigode, mano. Bigode sujou. Olá! Sentiram minha falta? Que é isso aí, não? Iogurte. Iogurte. Eu tomo iogurte todo dia no café da manhã. Aí eu sempre deixo um pouquinho no bigode pra mais tarde. Quando a fome vier, eu... comer de novo. Vocês querem tomar alguma coisa? Iogurte, tem iogurte? Eu dou o maior valor em iogurte. Se tiver, olha, manda. A gente tem bebida de milhões aqui. A gente tem... Oh, meu Deus, oh, meu Deus! O ladrão ainda está aqui! Ele roubou o sêmen do meu boi! Pera aí, senhor. Isso aí que tá dentro desse potinho é... é sêmen, é esperma, não. É, os cabecinhos de prego do boi. Olha aqui. Calma, macho. Respira, mano. No banheiro, Osmo. A denúncia. Osmo, descontrole. Tá vindo tudo, Osmo. Não, mano. Aqui não. Não, mano. Vida em iogurte, é? Barbaro. Não, mano. Aí é o peixe de milhões e milhões. Meu peixe de merda. Richelio! Acabei! Vamos falar de negócios? Richelio? Mas ele tá fumando uma nota de um dólar. Não, jamais. Ah, bom. Só em libras, esterlinas, que eu mando trazer da Bósnia-Herzegovina. Vamos começar a brincadeira, então? Vamos. $1 milhão. Eita, porra! Perdão, perdão. Então vamos $2 milhões. Então, $4 milhões e não se fala mais nisso. Você tem que me ajudar também, né? Mais do que isso, eu vou contratar quem? O Neymar pra ser meu detetive? Não, Ma. É agora. Aceita logo. Sim, sim. Vejamos. É, teoricamente, aceitaremos, né? A sua miseravidade, né? A gente não vive de irmola, mas a gente não tá fazendo nada mesmo, né? Agora você está falando a minha língua. Aqui é a ala leste, o spa bovino. Depois do roubo, mandamos reforçar a segurança. Como vocês podem ver, aqui temos Lulu da Pomerânia, com latidos estridentes, para espantar alguns estranhos que querem adentrar sem permissão, né? Aqui os bois têm tratamento de primeira qualidade, com serviços de beleza e massagem. Andando mais um pouco aqui para este lado, você vai ver que temos humorista, comediante, para que os bois se mantenham sempre em alto astral, sempre rindo. Aí tem o boi do rico e o boi do pobre, né? Oxe, mano. Mas até pra boi, o Whindersson tem piada de boi de pobre, boi de rico. É estandarte, né? E tu quer que eu faça piada de quê? Você não entende? Não tem referência, amigo. Como é que eu vou dizer pro cabo que eu tô parecendo professor de filosofia? É engraçado. Pode contar a piada de animal. Será que a Luísa Mel... fica zangada se um filho dela cantar Atirei o Pau no Gato na frente dela? Esse é o de menos aqui da mansão. Temos aqui um aparato de última geração contra incêndio, mas ali a FBI está olhando nós. Ali é Bluetooth, Blu-ray, Blumenau. É sensacional. Tem uma playlist que toca e os bois ficam calminhos, calminhos. Eu poderia entrevistar, conversar com alguns dos presentes aqui, por favor? Claro, escolha um dos funcionários e fique à vontade. Não, eu quero conversar com aquele ali, ó. Um boi? Ele estava no dia do crime? Estava, sim.
Mas é com ele mesmo que vou bater um papo. Fique tranquilo. Ha! Sou detetive, eu sei falar boiês. Um boi? Vamos começar. Você vai me dizer agora quem foi que roubou o boi? Boi? O boi não está colaborando. É mais difícil do que eu imaginava. Mas vamos ter que arrumar equipamentos de detetive para seguir o caso. Gostam? Diga. Eu não te falei que essa loja de detetive era porreta, macho? Oxe, por quê? Eu encontrei o meu amuleto da sorte e vem com o meu nome, Austin. Oxe, que teu nome o quê? Aqui tá escrito, ó, Made in USA, pô. Que Made in USA é o alfabeto? Aqui, ó, Made in USA. Então veja aqui. O quê? Aqui, igualzinho. Made in Italy. Made in China, pô. Eu não acredito não, Austin. O quê? Tu achou o amuleto da sorte das minhas irmãs, cara. Eu vou levar pra ela. Tu não vai levar nada, você tá doido, homem? E que irmã é essa? Tu esqueceu, foi, macho? Tu é adotado, pô. É mesmo? É que eu se esqueço. Mas eu vou levar o meu amuletinho. Eu vou levar você. Olha, rapaz. Ora, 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 ora. Todo detetive tem que ter o seu cachimbo de detetive. Égua! Queimei meu dedo. Você não sabe brincar com fogo? Às vezes eu se queimo. Você trabalha por aqui, my lady? Larissa, ao seu dispor. Por? Hã? Você disse diz? Por? Diz? Por? Eu posso ajudar? Sim, eu estou atrás de algo para detetive iniciante. Você tem? Ah, eu tenho exatamente o que você precisa. Uau! Era disso que eu estava precisando? Ô, Austin! Meu caro Austin! Sim, Madeleine. Encontrei o que um detetive realmente precisa. É disso. Sensacional. Que ótimo. Agora, se você quiser uma coisa assim mais avançada, esse é meu telefone. Telefone? Meu Deus! Pode avançado nisso, Austin. Eu nunca vi um telefone dessa finura. Parece até de papel. Alô? Está fora de área. Ele é muito brincalhão, né? Não, não. Madinus, inclusive, bebeu. Para, rapaz. Deixa de ser nós, gente. Tu é muito imundo, rapaz. Com cebosis, na hora da comida, fala essas coisas. Porco. E você já tem algum suspeito? Não. Bicho, o que é isso, mano? Ela tá incorporada, macho. Tomara que esteja incorporada alguém que trabalha na loteria. Me diga o nome da loteria, minha filha, pra gente poder... O que é isso? O que eu tô aqui é pra dar um aviso. Meu pai eterno, volta na hora que ela ia falar. É assim sempre. Ela entra em transe e depois ela fica assim, ó, paralisada. Pra gente saber a informação, é só acordando ela. É que não vai adiantar isso. Tem que cantar a Pablo Vittar. Ah, e tem que ser que eu... Pois em nome de Pablo Vittar, cante pra ela acordar. Seu amor me pegou, você bateu tão forte com o teu amor, nocauteou. Tá voltando. Culpado pelo roubo do boi vive na própria emoção do Nelson. Como é que tu sabe, hein? Sabe de quê? Tu acabou de dizer aí. Eu, hein? O nome de Pablo vive na boca. Poxa, mas será que ela tá certa? Será que temos uma primeira pista?
Tudo começou com este aqui. Este aqui teimoso disse, não, vou lá na casa do Nelson, que lá tem alguma coisa. Ele cheio de força, não, eu com a força eu vou resolver. Aí ele sai daqui, este nojento, e desce pra cá, atrás da casa do Nelson. Porque ele disse, eu vou lutar pra poder pegar este bolo. Aí o outro ficou, disse, tu vai lutar lá nada, rapaz. Num conformado, volta de novo. Que ele disse, ah, esqueci o chaveiro. O que é que tem a ver o chaveiro com a história? Não tem nada a ver. O papada tava aqui, ó, preparando a picanha pra comer. Como é o nome dela? Rita. Aí ele começou a dizer, volta, Rita, e eu perdo a facada. E começa a confusão, e fica aquela confusão doida. E eu se... Eita! Socorro, Austin! Tá tudo bem? Me ajuda aqui, Vera. Eu me enrolei um pouco com a investigação. Você realmente é uma florzinha, né? Uma denúncia. Me diga uma coisa. Por que você tá aqui todo dia nessa loja de depilação? Você, por acaso, tem muita teia de aranha? Como? Você tem muito pelos, porque eu não percebi, né, no dia que a gente foi... Eu tô instalando o sistema de computadores da loja de depilação. Ah, você entende de computadores, de internet, é isso? Sou especialista em informática. Acabei de ter uma ideia. Que tal eu convidar alguns amigos pra gente fazer alguma coisa? Eita, Madenusa, que você é mais safado do que eu imaginava. Tá bom. Oi. Oi, tudo bem com você? Oi, sumido. O que tu quer, Madenusa? Eu já tô aqui já, ó. Só pra avisar que 9 horas aqui em casa, tá bom? A gente mora na mesma casa, macho. Bom, reuni todos aqui, pois confio e acredito nos superpoderes de cada um de vocês. Zuleide! Especialistas em tecnologia. Conhece esse mundo digital como ninguém. Larissa! Mestre em disfarces. Disfarçar igual ela não existe. Marcela! Especialista em telepatia. Entra na mente humana. Ou seja, é mental. Austin! Expert em babar meu ovo. É o babão. Juntos! Somos mais fortes. Juntos, vamos descobrir o bandido. O ladrão. Aquele que roubou o boi branco das manchas brancas. Veja só, esses dois aqui... A minha opinião não foi. E mesmo que tivesse sido, ninguém ia conseguir lutar contra eles. Ninguém aqui é doido? Esse aqui? Nada, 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 nada. E no fim das contas, nada. Esse, por mais que quisesse, jamais ia chegar primeiro nos boi. O trânsito de Banaboyo City é pesado. É. Vejamos que não temos mais suspeitos. Então, esse, infelizmente, é um crime impossível de desvendar. Ô, Madinu, você tá esquecendo do Richelle ali, macho? Ora, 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 bolas. Vejamos o que temos aqui, caro Austin. Eu sabia! A culpa é sempre do mordomo. Foi ele. Genial, Madenusa, genial. Ou melhor, geniusa. Até faz sentido. Mas a gente precisa ter uma prova disso. Podemos averiguar o endereço da casa dele? Se a gente descobrir, nós vamos lá. De repente tem um boi na sala dele. Você tem o telefone dele? Eu tenho o meu e o da Larissa, que ela me deu. O número, Madenusa? Eu tenho. Ele acabou me mandando contato. Então compartilha comigo. Pode deixar que eu vou te mandar no zap. Eu vou mandar um arquivo e quando ele abrir, a gente vai descobrir a localização dele. O que é isso, meu filho? Nada não, mãe. Foi nada não. É? Tu tá vendo sacanagem, é, Richelio? Eu, mãe? É. Pelo amor de Deus, rapaz. Tô vendo um curso online. E a professora teve um ataque de asma na hora, ó. Ê, na mosca. Merda. Para. Ele abriu. Ninguém resiste ao gemidão do zap. Só um abestado mesmo pra ainda cair nessa pegadinha.
curso online que eu tô fazendo. Agora a gente vai descobrir onde o Richelio mora. Olha aí, entregou, deu nome. Rainha Azuleiridona da internet. Eu sabia que ele era o suspeito. O sujeito mora num pontinho azul, rapaz. Vamos fitar? Posição 4:20. Galera, atenção. Essa aí é a casa do Richelio. Cadê o pontinho azul? Não era o pontinho azul? Que pontinho azul, uma? Pontinho azul que tinha lá no mapa, rapaz, que a menina mostrou. Poxa, o homem tá vindo, mas não disfarça. Boa noite, minha princesa. Oh, boa noite, meu filho, boa noite. O que você tá fazendo uma hora dessa aqui, tu? Ah, só estou passeando com meu netinho, nada demais. Perigosíssimo, eu entendo tudo aqui, posso lhe acompanhar? Tá tudo ótimo, meu filho, tá tudo ótimo. Ah, vem sempre netinho, aqui. É? É. Deixa eu dar uma olhadinha nessa belezura aqui. Ah, meu Deus. Ele nasceu prematuro, foi? Um pouquinho, meu filho. Ele é fraquinho das feições, né? Deixa eu alisar pra acalmar o bichinho. Retira meu neto! Vai jogar no olho gordo, neto de outro! Richelio foi embora. Agora é a hora, amo. Vamos entrar. Não! Imagina se tem alguém dentro de casa. Eu tenho uma ideia melhor e muito mais discreta. Já preparei tudo dentro do carrinho do bebê. Ai! Calma! Isso é um protótipo de uma câmera móvel. Eu jurava que era um rato. É um rato. Mas tem uma câmera em cima que é acionada por um controle remoto. Genial, Larissa. A gente consegue ver tudo que o ratinho estiver filmando aqui no celular da Zuleide. Austin? Sim. Vai guiar o ratinho pela casa do Richelio pra gente ver o que tá acontecendo lá. Não! Não que vai guiar, sou eu! Shhh, eu que sou o Madeusa, a Larissa falou que é o Austin que vai guiar. É, eu que vai guiar. Shhh, fica quieto! Ai, gente, sabe como é? Deixa ele guiar logo. Toma logo esse negócio! Começou. Aqui, aqui. Peraí. Vai pra esquerda. Não, mano. Peraí. Não sabe o que é esquerda e direita, não, mas isso aqui é mais difícil do que guiar jumento. Esquerda. Vai. Eu ia foi direito. Calma, mano. Vai com calma. Vai. Agora vai. Direita. Pra cá. Pra cá, vem. Isso. Vai. Apareceu um pé. Gostei do sapato. Deve ser a mãe dele. Olá. Tá vendo? Ela tem os segredos do Richelio na palma das mãos. Ela vai abrir, ó. Eita. Ela vai abrir agora, ó. Eita! Ai, meu Deus! Bicho, um leão! Corre, é um tigre! Corre, uma onça! Perdemos o ratinho. Perdemos o gatinho. Perdemos a câmera. Mas eu tenho uma ideia mais melhor pra chegar até a véia. E muito mais discreta. Ah! Vai, me deu! Ah! Eu sou detetive, agente secreto, hã? Ora, bola. Vejam só! O que temos aqui? Ah! Uma veinha se tremendo toda. Como diz o ditado, quem não deve, não treme. Há quanto tempo seu filho, Richelio, trabalha com o Nelson, hã? Olha, eles se conhecem desde criança, não sabe? Trabalho infantil, denúncia! Não. Richelio trabalha para Nelson há alguns anos, mas eles se conhecem, ó, e eles estudaram juntos. Olha o nome dele, gente! É Nelson! Nelson, meu nome é ridículo, cara! Nelson é normal! O seu é Richelio! Richelio é feio! Cara, Richelio é lindo, gente! Vocês deixaram o nome francês! Richelio! Agora Nelson! Nelson é o ridículo, cara! Tu é um fracassado! Teu cabelo é horrível! Teus dentes parecem um jumento, cara! Vem cá do motorista de novo! Então, o seu filho fazia Brooklyn. O quê? Burungling. Bullying? Isso, seu filho
Bulinava os outros? Que coisa feia. A verdade é que depois que esse menino ficou rico, ele humilha Richelinho. Nelson contratou Richelio pra se vingar dele, pra fazer ele de capacho. Limpa, Richelio. Eu quero brincar de xadrez quando eu estiver no vaso. Limpa. Agora eu entendi tudo. E olha aqui, Richelinho odeia Nelson. Este é o maior segredo dele. Macacos me mordam? Está nas minhas mãos aqui o maior segredo, hein? Calma, Madê. Respira fundo. Oh, chips! Eu odeio Nelson! Então é isso. É só a gente seguir o Richelio que a gente vai desvendar todo o caso. Mas quer dizer não? O quê? É, digo, a história foi tão boa que eu quase me cago. Eu vou no banheiro, pessoal. Onde é que é o banheiro? Com licença. Gosta? Fala, Mandy. Eu tava aqui pensando com meus próprios pensamentos. Por que que quem trabalha no mar se chama marujo e quem trabalha no ar não se chama araújo? Ô, Richelio, ali. Desgraçado, ele tá muito longe. Vamos lá, cambada. Vamos. Come on, girls! Dax! Siga aquele carro! Eu sempre quis falar isso. Pô, mas aqui só cabe cinco, viu, amigão? Oxi! Um, dois, três, quatro, cinco. Deu certinho, meu patrão. Vamos, vamos! Nós estamos em cinco! Ei! Volta! Nós estamos em cinco! Tu não sabe contar, não! Hoje vai dar certo, vai dar certo. Eu tô com o meu amuleto da sorte. Ó o homem ali. Aonde? Tá saindo. Michele mesmo. Ó o táxi, o táxi, o táxi. Ó o táxi mesmo, o táxi. Me ajuda um pouco. Fudei, homem. É mesmo. É, chega aquele carro, é? Valei-me, santo. O homem tá de bicicleta, meu pai. Como é que a gente vai seguir o cara? Fica da baixa, porra. Acelera! Não, desacelera, rapaz. Devagar. Não, nem rápido, nem devagar. Vai na banguela. Olha ele aí, ó. Ó, Madinho, tem? Quando ele chegar na bicicleta, nós corre, viu? Corre, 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 corre. Oxe, porra. Ele esqueceu a bicicleta, foi? O cara tá de carro, pô. Ah, filho de uma égua. E agora, Madinho? Vamos correr atrás dele, né? De bicicleta mesmo? Nós pega, corre. Então bora, pô. Bora, bora, bora. Corre, Madinho. Vai. Corre, pô. Vai. Oxe, some da bicicleta, mestado. Meu Deus. Vai, agora. Vem, tem que ir pra roupa. Bora, passe a massa, macho! Então, você vai abrir a mala do carro do Richelio e colocar esse aparelhinho lá dentro. Isso é um GPS. Detectei a missão. Adnusa, só lembrando que você tem que ser discreto. Discreto? Fica tranquilo, querido. Você não sabe que Madenusa, em inglês, é discreto? Só se for em inglês mesmo, porque em português não tem nada de discreto não, filho. Calma. Vocês não acham que a gente dá muita responsabilidade pra esse cara, não? Mas agora é só ele atravessar a rua, né? Tem guitarra. Cheguei! Cheguei! Eu tô aqui! Cala a boca, homem! Tá tudo sob controle, calma! Tudo sob controle. Vou pegar e faço aqui, ó. Só arrei aqui, ó. Bom, agora é só ele tacar o negócio ali dentro, né? Meu Deus, o que ele tá fazendo? Eu não sei. Mas por quê? Por quê? Ah, não. Como eu vou ter que ir lá? Volta. Acabei de instalar o GPS, grupo. No carro, no carro! Vai, vai!
acho que entrou algo mais pesado na frente. Oxi, que barulho é isso? Será que é um gato? Madenusa, fica tranquilo. Nós estamos bem atrás de você. É tudo sob controle, fique tranquilo. Só tô achando meio escuro aqui dentro. Liga a luz, por favor. Estão passando da lombada. Acabou de dropar a esquerda. Que esquerda? Que maceia a direita? Acho que nós chegamos. Ué, gente, que casa é essa? Acho que a gente pode tirar umas fotos. Vocês têm uma super câmera de espionagem, é? Temos. Você também tem uma. Chama-se celular. Ah. É ótimo. Oxe, emagrecer se foi. Biodança faz sucesso mesmo, hein? Peraí, Slay. Tu consegue ampliar a cara desse cara aqui? Sabia, velho. É o deputado roubá-lo, pô. Foi esse bandido desgramado que expulsou a gente do Congresso. Cornélio Robalo. Esse deputado disputou leilão de bois com o Nelson. Aqui, ó. Ozu, abre a foto de novo. Gente, tá na cara. O Richelio e o Robalo são cúmplices. O deputado ficou puto porque perdeu o boi no leilão. Aí se juntou com o Richelio, que não gosta do Nelson. E os dois roubaram o bicho. É isso! É isso mesmo! É isso! Solto, Larissa! E ó, tem essa mala aqui, ó. O Robalo tá sempre com essa mala do lado dele. Total. Então aí tá a chave do segredo. A gente precisa pegar essa mala de qualquer jeito. É isso. Boa, time! Nossa, gente. Gente, parece que agora a gente tá mais perto que nunca, viu? Tu acha, Marcelo? Vocês não estavam com a impressão que tem alguma energia, assim, meio que negativa, atrapalhando a nossa investigação? Eita, uma coisa que tava aqui, mas parece que não tá mais. Ai. Gente, que sufoco, viu? Que eu passei, viu? Foi muito difícil ficar ali dentro naquela escuridão. Mas aí eu dei uma de super-herói, né? Eu falei, não vai ficar assim, não. Eu dei um chute no banco traseiro caiu pra frente. Eu pulei feito um super-herói por cima do banco, sentei. Só que eu me desesperei, porque eu olhei pro carro, as portas estavam tudo fechadas. E como é que eu vou sair desse carro agora, meu pai? Por que você não abriu a porta do carro, macho? Eu tinha a chave das portas, por acaso, Austin. Eu sou dono do carro, por acaso, Austin. Coitada do Madenusa. Ainda bem que eu sou inteligente. E aí pensei que nem super-herói. Taquei a cabeça no vidro e saí pela janela. Robalo, por essa eu não esperava. Tá vendo, Madenusa? Tudo faz sentido agora. Eu só sei que nós temos que ir atrás do deputado Robalo, mas eu não sei como é que faz pra chegar no homem, não. Me passa o contato dele. Pode deixar que eu vou compartilhar no zap agora. Hoje não vai dar. Hoje por quê? Sextou. E daí? É sexta. O que tem, macho? Toda sexta que sextou. O Robalo se encontra com uma mulher no aplicativo. É o encontro que ele tem toda sexta, que sextou. Ave Maria. Então hoje não vai dar certo. Ora, bolas. Acabei de ter uma ideia. E se eu for no lugar da moça do aplicativo? Encontrei. Ele marcou com ela na casa dele, mas a gente vai adiantar esse encontro e a gente vai pedir pra ela ir pra um bar. E aí você vai no bar, dá um jeito de colocar ela pra dormir e depois vai pra casa dele no lugar dela. Que oportunidade que você vai ter pra pegar a mala. Ele tá sempre com a mala. Mala. Foca na mala. Você vai ter que ficar igualzinho a ela. Pode deixar. Eu vou caprichar na produção. E vou ficar igualzinho a ela. Mari! Mulher, eu não acredito, não, pelo amor de Deus! Poxa, que Mari! Isso? Que isso? Mari! Sentando na minha mesa! Mari, Anne! Sou eu, Anne! Mari! Tua irmã, mulherzinha! É minha irmã, tenho! Tem! É porque nós somos gêmeas de pai e mãe diferentes! Você foi levada quando era criança, mulher, quando eu me lembro! Pelo amor de Deus, eu não gosto tanto de me lembrar, mulher!
A gente era tão unida, mulher. Tu não se lembra de mim, não? Não, viu? Tu não acha a gente nem um pouco parecido, ó? Hoje comigo mesmo, você não parece, não. Mulher, tu é tão feia, que se tu sentar pra assistir TV, o canal muda sozinho. Para, mulher, que agora piorou. Tu ficou mais feia ainda. Engole esse choro, engole esse choro. Desculpa, desculpa, desculpa. É que eu tô chateada porque eu tomei um bolo. Bolo? Você falou bolo? Bolo é bom pra tomar com suco, suco é bom pra tomar com drink, drink é bom pra nós tomar. Bora tomar nós dois um drinkzinho. Eu desculpo você, mas se você tomar um drink comigo... Ah, a noite tá perdida mesmo. É, isso aí não, porque tem que escolher o certo. O que foi isso, essa voz? Virose. Não é a virose chinesa, não, né? É o cearense. Deixa eu lembrar. Lembrar de quê? Adoçante. Às vezes eu botei adoçante num desses. Tu gosta com adoçante? Não, não, com açúcar. Peraí, vamos no mamãezinha. Mamãezinha diz que eu escolhi este daqui, mas como eu sou teimosa, eu escolhi este daqui. Pronto, mamãezinha. Nossa. Eu acho que é isso daí. É o da direita, é o da direita. Ai, ótimo! Pode ir, bom. O que isso? O que isso? O que isso? É, até que agora eles estão parecidos, né? Adenusa, me ajuda aqui! O que é isso, menino? Tu tá bem? Eu tô normal, eu não tô acontecendo nada. Eu estou tranquilo. Me ajuda aqui, me ajuda aqui a deitar ela. Uma mão lava a outra. Ah! Acorda, besta real, que a gente que lá no roubalo tá todo mundo esperando a gente. Fui eu assumo. Fui eu. Foi tu o quê? Me matei essa moça, né? Tá morta? Quem matou o quê? Ela tá dormindo perto da perna dela, vai. Vai, de lado, de lado. Não, pra esse lado. Ah, é porque o sangue pode descer pra cabeça. Tá bom. Dorme com Deus. Imagina, eu senti muita saudade de ti, cara. Você marcou muito na minha vida. Vai. Você tá bem? Tirando o balanço da jangada, eu tô ótimo. Seguinte, isso aqui é uma escuta e você vai usar um ponto. Ponto? Ixi, vai dar certo não, que eu sou péssimo em português. A gente vai ficar aqui fora, disfarçado, passando instruções. Tudo pronto! Bem, mamãe, a barra tá limpa. Tá com o seu controle, eu estou bem, eu. Eu estou completamente bem, eu estou normal. Fica aqui. Não! Desculpa, dona Faixa. Oh, Faixa falante, fala dessa. Vai, Faixa. Molesta é isso que tem nesse sanduíche, menino? Salsicha, batata. Oi, bebezão! Engraçado, você é diferente do aplicativo, né, não? Enrola. É o ângulo. Às vezes o ângulo fica uma pessoa assim, ó. Assim eu fico outra. E de costa nem parece que sou eu, tá vendo? Sou eu não. É porque é diferente mesmo. Tá melhor ou tá pior do aplicativo? Eu achei foi muito melhor. Graças a Deus. Ainda bem. Entrei, gente. O que você disse? Inteligente. Nossa, como você é inteligente. Só um homem inteligente sabe o que é uma mulher bonita. O que você acha da gente começar os trabalhos já assim, uma coisinha? Safadinho. Pera, calma, devagar. Faz um drink pra mim. Eu vou te esperar aqui sentadinha. É? Vai fazer um drink pra nós, ó. É que eu tô olhando daqui, mas você parece com alguém que eu conheço, sabia? Já te disseram, você parece com alguém... Se eu te disser que todo mundo diz isso, que eu pareço com alguém que você conhece, todo mundo fala, rapaz, tu parece muito com quem ele conhece, ele parece. Se eu disser isso... Fala que você parece com a Gretchen. Eu pareço muito com a Gretchen, né? Eu sou a cara da Gretchen. Gretchen misturado com o Tami. Eu também pareço com o Tami. Eu sou os dois. Gretchen e o Tami sou eu. Boa.
É, quantas pedras de gelo? As pedras que você quiser, meu filho. Tá apertado aqui. Opa! O que você tá fazendo aí? Ginástica? Isso aqui... Ai, tu não sabe o que é isso aqui, não? Fala, tu não... Ah, porque tu não pegou uma mulher de verdade. Olha aqui, ó. Isso aqui, menino, ó. É o golpe da perereca com toscolo. Madenusa, o quarto fica no segundo andar, no final do corredor. Vou fazer contigo lá em cima no quarto quando a gente subir. Eu estou treinando. Você tá aquecendo a perereca, é isso? Safado, é. Olha, deixa eu te falar uma coisa. Deixa eu ir subindo, que eu vou preparando tudo. Vou botar aquela tanga, ficar linda e fazer a perereca com toscola. Não, pera aí um pouquinho. Eita, porra. Sabe o que eu acho? Eu acho que a gente poderia ficar aqui fazendo assim... Mais uma conversinha. Ei, eu e você, assim. Ai, ceboso, sabe, nós dois, assim? E eu já fiquei como? Todo arrepiado. Ah, né? Eu tô me arrepiando todo, eu vou subir. Então, e aí? Eu acho que a gente podia fazer um climinha aqui, fazer uma coisa, mais um filme romântico. Um climinha de musical. Musical? Musical. Ué? Quando você entrou na minha casa, o meu coração... Ah, um homem doido, gente. Se encheu de malícia. O que tá acontecendo, gente? Um anjo sem asa. Ai, que delícia. Lícia, vem, meu amor. Vem ficar comigo na sua coxa. Que musical é esse, macho? Eu não combinei musical nenhum, né? Oh. Chega de música. Pra que musical? Não, não pergunta pra mim, não. Isso é ideia do Vander. Ele que falou que queria fazer o La La Land brasileiro, não sei nem dançar. Isso aqui é tudo improviso, pô. Quer fazer um musical, faz na tua casa, velho. Na moral. Eu tô até excitado aqui, eu não sei nem como. Tá bom, volta sem musical, ação. Então, bebê, safadinho. Eu vou fazer o seguinte, eu vou lá e você só sobe quando a mamãe chamar, tá bom? Tá bom. Vá com cuidado, viu? Só quando eu chamar. Que é isso? Ai, tarado, velho. Acabei de chegar no abatedouro. Devagar, Madenusa. Tá tudo sob controle aqui, tudo tranquilo aqui, sim. Ai, acho que eu comi um negócio estragado. Olha, tem uma cama, viu? Vermelha, cor encarnada. Meu Deus, que cama agora. Gente, você não tem noção, não. Delícia, maciez. Olha, parece que eu tô na NASA. A mansão? Eu tô no quarto da mansão, gente. Ah, missão. Mas também, vocês também, régua, podem apresentar a cama pra vocês. Uma cama dessa maravilhosa. Ora. Vejam só o que temos aqui. O que tu achou, Mar? Gente, deu certo. Me dê, papai. O meu joguinho. Não me atrapalhe não, viu, que eu vou jogar agora. As aventuras do seu leão. Esse peixe não. Que é isso, Madenusa? Eu tô achando melhor a gente chegar mais perto, hein, time. Pode acontecer alguma coisa. Tipo o quê? Não sei. Eu tô com mau pressentimento, velho. Ué, gente, mas a vidente desse grupo não era eu? Já mudou? E lá precisa ser vidente pra saber que quando Madenusa tá no meio, vai dar merda, mano. É verdade, inteligente. Ô, minha princesa, você demorou tanto que eu vim aqui atrás de você ver o que estava acontecendo. Ah, amor, eu estava me preparando para você, né? Você trabalha no Google, por acaso? Por que, safadinha? Porque tu é tudo que eu tô procurando, Marina. Não. Vamos dar um confere aqui. É o quê, macho? Ei, o que você falou aí? É o quê, macho? Machão. Ai, olha o caminhão do LED. Olha o caminhão do LED. Ué, brincando contigo. Não. Brincadeira, macho. O que você falou com essa voz que você falou agora, pô? O que você falou aí? Não, como é que foi? É porque eu tô tomando hormônios. É hormônio. É a gala do galo, ó. Aí a voz engraça. Macho, o que, macho? Aí depois, macho, aí. Macho, o que, macho? Que macho? Várias oscilações. Continua. Que meu filho tava dizendo? É você, né, Madenusa? Sujou! Eu tenho merda! Tá tendo derrame? Sujou, pessoal. O homem descobriu tudo. Sujou! Você vai ver o carro do leite estourando agora! Falei, meu santo! Atira se tu for homem. Larga a minha mala. Atira na tua mala? Tu não é um machão? Tu não é um bichãozão? Larga a mala. Não, tu vai Larga a mala. Me dê a arma que eu lhe dou a mala. Eu dou a mãozinha, você me dá a arminha. Você dá a sua mãozinha e eu lhe dou a sua malinha. Larga a minha mala. Mãozinha pra cá, arminha pra cá. Mãozinha aqui, a mãozinha, isso. Isso, eu pego a arma e você pega a mala, tá bom?
Marigão! Rapaz, tu vai ser que marido corno. Quem garal não tem pra onde fugir agora não, né, galado velho? Receba! Não conseguiu a mala, não deu em nada. Tudo à toa. Tudo à toa. Ô, Marcia, tá tudo bem aí, Marcia? Gente, uma zoada, gente. Pelo amor de Deus, fala baixo. Eu tô jogando meu joguinho. Vocês ficam falando alto, eu não consigo me concentrar. Eu não vou passar de fase. Me ajudem, por favor, deixa eu passar de fase. Já basta essas mensagens aqui do WhatsApp, Ed. Que mensagem o quê, homem? Essas mensagens aqui do Robalo. O Robalo conversando com o Neldes. Dizendo, Neldes, toma cuidado, porque o Madenusa tá investigando o caso. Cuidado com o Madenusa, não sei o que, não sei o que, não sei o que lá. Esse tablet é do Robalo? Era do Robalo. Eu achei. E como diz o ditado, achado não é roubalo. Me dá isso aqui. Gente, tem várias mensagens deles. Olha aqui. Contratei um idiota pra achar o boi. Ele nunca vai conseguir. Que idiota? É isso. Eles contrataram um detetive pra conseguir o seguro. Gente, que absurdo. Eles estão contratando outras pessoas. Isso é traição. Não, e tem mais. Olha aqui. Roubalo. Aquela sua ideia de disputar o leilão foi demais. Eu fui só subindo o preço e você cobrindo a oferta. Neldson, e agora o boi vale uma fortuna. É só a gente receber o seguro. Roubalo. Sei lá, uma hora alguém descobre alguma coisa. Neldson, você não tá entendendo. Esse Madenusa é um completo imbecil. Roubalo, Madenusa? Você contratou Madenusa? KKKKK. Então tá ótimo pra gente, Neldson. Eles não vão achar esse boi nunca. Ora, bolas. Agora eu entendi. Eles contrataram outro Madenusa ao invés de mim mesmo. É claro que não, homem. Tem bosta na cabeça, é? Pensa, isso aqui é pra tu pensar, cara. É bestada, é? Cala a boca, Marcela! Gente, pois pelo amor de Deus, me explique como se eu fosse uma criança de 5 anos. Me explique, eu não tô entendendo, não. Presta atenção, hein, Madenusa. Esse aqui é o Robalo. E o Robalo mal. Esse aqui é o Neldson. E Neldson muito mal. Falei, missão. Neldson e Robalo, amiguinhos. Amiguinhos do mal. Obrigado, meninas. Entendeu, Madenusa? Chama a polícia, chama o bombeiro, chama a NASA, chama a minha mãe. Que é isso aí, gente? Elas morrem no meio da minha. Gente, eles inventaram a disputa do boi só pra aumentar o preço. A gente precisa achar esse boi, gente, porque sem boi a gente não tem prova de nada. A gente precisa achar a pólice do seguro. Como é que a gente vai achar uma cor que a gente não sabe onde é que tá? Nem vem, viu? Que eu tô passando mal. Tá, vou tentar. Mas nada garantido, não. Silêncio, por favor. Tá entrando, tá fazendo. Travou. Foi. Travou. E agora? Quem vai cantar a Pabllo agora? Vai. Meu amor. É meu amor, seu amor? Ah, meu Deus do céu. Seu amor me pegou. Não é esse não, meu pai. Seu amor me pegou. Vixe, santo. Não, não, Magno, eu tô ficando nervoso. Ela precisa destravar, gente. E como faz? Em nome de Pabllo Vittar, quem poderá nos ajudar?
Ela mesmo? This is me. Claro que sou eu, né, bobão? E aí, gente, tudo bom? Pois canta pra gente, canta. Óbvio, meu amor. Eu vou procurar um amor melhor pra mim. Juro, eu vou conseguir. Eu vou curar meu coração. Ué? Não tenho dúvida, você não vai curar seu coração. A música é linda. Só mais um pouquinho. Vou curar meu coração, nessa dor não fico... Não? Porque não é essa. Gente, essa é nova, meu álbum novo. A que desperta ela é aquela. Isso. Catei por ela, tá bom. Seu amor me pegou, cê bateu tão forte com o teu amor. Nocauteou, me tonteou. Veio a tona, foi a lona e quebra. Fale-se do seguro, tá no cofre da casa do Nelson. Eu não disse que ela entrava na mente? Ela é mental. O que que rolou, gente? Rapaz, o Pablo tá cantando pra você? Olha, papai. Que Pablo, gente? Você achou de que eu? Eu juro, velho. Tava aqui atrás de tu agora, não é? Mas denúncia. Eu não sou doido? Claro. Uma mulher desse tamanho sumir assim claro do nada. Claro que a Pabria tá aqui, né? Só porque vocês querem, vocês imaginam. Meu pai é eterno. Onde é que ela se enfiou? Equipe, eu descobri. A sala do cofre tá aqui, na ala leste, perto do galpão dos bois. Larissa, você vai distrair o segurança pra Madenusa poder entrar. Oi! Vocês vão estar na frente da casa. Madenusa vai usar esse spray pra cobrir as câmeras. Madenusa e Marcela vão jogar essa bomba de gás pra apagar o segurança que tá perto da piscina. Agora vocês vão estar bem perto. Vocês precisam passar pelos cachorros. Madenusa vai jogar os bifes cheios de laxante. Isso aí é bom, macho. Vai fazer os cachorros cagar até a língua e nós entra. E se tudo der certo, a gente vai estar dentro do cofre. Tô com a sensação que eu te conheço pra sempre aqui, sempre te vejo aqui. Nossa, que eu acho essa casa linda. Será que eu podia entrar um pouquinho assim, só pra ver um pouco melhor, não sei, conversar um pouquinho? Nossa! Ai, a academia, menino! Mas é isso mesmo. O que você sabia? Mas podia marcar uns treinos lá com a academia. Melhorada aqui, que eu tô querendo dar uma vizinha, meu amor. Nossa, você precisa mais me ajudar. Nem me viu, otário! Você sabe o que tem que fazer, né? Confia em mim, rapaz! Oxi! Vai, te embora! Tcharam! Dá isso aqui! Marcela, o que é que eu faço? Me ajuda, me deu amnésia cerebral! Madenusa, a bomba! A bomba? A bomba! A bomba! É porque na minha terra é conhecido como outra coisa. É pinote, tainha, tibum. Eu vou te mostrar, presta atenção. Nessa bomba. Parou. Ó, bestalhado. Parabéns. Toca aqui, ó. Ó, o caminhonete! A bomba! Impressionante como eu estou sequinho. Há segundos atrás eu estava tudo ensopado. Mas essa roupa de detetive é eficiente, hein? Ela me secou, penteou os meus cabelos, me maquiou e ainda colocou laque no meu topete. Como é bom, Madenusa. O que foi, cara? Olha os cachorros ali, Madenusa. Cachorro, pelo amor de Deus, eu morro de medo de cachorro. E fica quieto, que ele sente cheiro do medo. Então estão sentindo cheiro de mim. Joga os bifes. Joga os bifes? Eu já joguei pra dentro do bucho, meu amigo. Eu já comi, tu é doido, é? Porra, os bifes tava cheio de laxante, pô. Era pros bichos cagar e a gente entrar. Pelo amor de Deus, então é por isso que o meu estômago tá parecendo um holodum. Madenusa, fique aqui então, que eu vou entrar que eu levo jeito com o cachorro, vi? Boa sorte, Ostra. Pai eterno. Cachorrinho, filho da luta. Foi, Madenusa. Vambora. Tá resolvido. Ai, eu tô com dor de barriga, gente. Oh, meu Deus. Agora é só invadir a rede interna e desativar os lasers.
Ou não, porque o sistema acabou de identificar um ataque e criou uma nova camada de segurança. Muito e bem. E agora? Vamos, gente. Já vai estar cheio de segurança aqui. É. Calma, rapaz, calma. Tu não sabe que isso é o que resolvo tudo? Eu não resolvi tudo até agora. Eu fiz alguma coisa pra vocês gerarem desconfiança de mim? Fiz, por acaso? Pronto pra pegar o dinheiro do seguro do boi. E vocês resolvem aparecer pra acabar com o meu plano! Oh, pelo amor de Deus, desenvolva logo o assunto aí, eu tô passando mal. Cala a boca! Você é uma farsa, Madenusa. Você nunca salvou ninguém, você nunca soube de bomba nenhuma. Eu sabia que você era o cara certo pra dar errado! Ô, oh, rapaz, por favor, deixa eu ir no banheiro, eu só quero ir no banheiro, para de enrolar. Vocês vão virar comidinha de boi! Não pode falar em comida, não. Ai, meu Deus, será que eu pisei na merda? Eita, pisaram na merda aí, levanta pra pisar na merda. Uma denusa comeu um bife com laxante, eu esqueci de falar. Itélio! Ele já acabou! Limpa, Itélio. Para. Tá. Fatality. Cansei de ser humilhado por você. Nunca mais eu vou limpar o seu Edi. Tá porra, é TPM essa merda? Vocês nunca vão conseguir provar nada. Ledo engano, meu caro. Ledo. Esse aqui é o tablet do roubado. Aqui contém todas as conversas que vocês tiveram que os incrimina. Você pensa, eu vou cair nessa, né? Jogando verde pra colher maduro. Você está blefando. Não tem boi? Se não tem boi, não tem prova. Água! Madenusa! Madenusa! Olha! É o boi branco da mancha branca, mano! Ele só tá rapidado de preto esse tempo todo! Homem, sabe o que significa isso? O quê? Que tu é um detetive de verdade, Madenusa. E é. Nós defendamos o caso! Peraí! Mas cadê o boi branco? Tá ali, mano. É ele, é o boi branco da mancha branca. Qual é a mancha? É branca. E o que qual é o boi? O boi é branco também. E cadê a mancha branca no boi branco? Eu só tô vendo um boi branco. Mazinho, pensa num down. Lotado de repostagem. Aqui, ó. Vai na capa principal que tem. Não, aqui sempre tá na capa. Deixa eu ver. Não, não é aquele desse, não. Eu vi o outro aqui desse lado. Acho que é desse aqui. Lazer. Cadê a manchete? Eu queria a manchete. Tem que ter.
Tem? Madenusa, não tem. Rapaz, não tem nada deles aqui. Será que eles abafaram o caso, hein? Maldita gente rica, mano. Chega a ficar atônito. É isso? A gente vai fazer um pronunciamento tipo Anonymous. A gente vai colocar tudo na internet. Então a gente coloca no TikTok, ó. Vem aqui. É legal que a gente usa. Eu vou invadir o sistema do Congresso. A gente vai fazer uma transmissão ao vivo e você vai ser o porta-voz. Ô, gente, vocês se esqueceram que eu já fiquei preso num porta-mala. E se eu ficar preso nesse porta-voz? Ô, apestado, tem nada a ver com isso, não. Tu vai contar todos os podres do roubado na internet. Tipo assim, tu vai cancelar ele, tá super na moda. Você vai entrar no vídeo. Dentro do vídeo? E vai falar ao vivo. Ô, Madinus, é importante que tu esteja de máscara, viu? Porque os caras são perigosos mesmo, então ninguém pode reconhecer, não. Eu tenho Pronto, tá aqui a máscara. Oxi, mas tu tá usando a máscara que é a tua cara mesmo, macho. É, mas eles vão achar que é outra pessoa usando a minha máscara, entendeu? Ô, abestado, claro que não, né? Eles vão achar que é tu mesmo, até porque... Só um idiota, um cara muito burro, iria usar a própria máscara com seu próprio rosto. Exatamente. A transmissão vai começar. Tu tá ao vivo pro mundo inteiro, Madrusa. Agora é o teu momento. Brilha, homem! Faz teu nome! Ladies and gentlemen! Eu sou Madenusa. Ou melhor, tô mentindo. Eu sou o Anonymous. Que estou com a cara do Madenusa. Sim. Eu sou eu, o Anonymous é o Anonymous e o Madenusa é o Madenusa. E eu estou aqui para entregar todos os podres. Estou aqui para falar para vocês quem de verdade são esses políticos corruptos. Eu vou cancelá-los agora. Era uma vez um homem muito mau, que se chamava Robalo. Ele era mau. E tinha um amigo que se chamava Neltz, que também era muito mau. Os dois viviam fazendo maldade juntos. E eles foram atrás dos bois. Rubinho Barrichello foi na frente, mas o boi já tinha chegado. Madenusa! Eu sabia. Que é isso que o país precisa. Manda lá. Um homem sério. Fala, detetive Madenusa. Claro, tô contigo. Confio em você, viu? Um abraço. Cavalgando, boi. Madenusa é presidente do Brasil. Madenusa salva a nação dos bois. E todo mundo diz, esse é o detetive, é o nosso herói. E viver feliz para sempre. F.A.O. Tio, fim! Quer dizer, mais ou menos fim, né? É porque tem mais cena nos créditos. Ah, Madenusa! Era pra ser surpresa, besta! Quer dizer, não tem mais não. Para só, tô brigando. Aí. Quer dizer, tem, mas não tem, né? Ai, égua. Não sai daí, não. Fica aí que tem mais. Eu só digo uma coisa. O filme só acaba quando termina. Eva, vem, tá esperando. Bora vai, trabalhar, vai. Bora. Tô começando agora. Vai, até que enfim, até que enfim. Capa do jornal, mano. Ora. Veja só o que temos aqui, meu caro Austin. As coisas mudam, hã? Pois é, Madenusa. Você sabe que eu fico olhando essa notícia aqui e até agora eu não consigo acreditar, homem. Coisa de detetive profissional. A nossa amizade. Nossa amizade? Quem é que foi que disse que tu é meu amigo, Madenusa? Como assim, Austin? Passamos tudo isso juntos. Fomos demitidos juntos. Pegamos o Homem-Bomba juntos. Desvendamos o Ministério do Boi juntos. E você vem dizer pra mim que eu não sou teu amigo. Eu não sou teu amigo, Austin. É aí que tu se engana, Madenusa. Tu não é meu amigo. Tu é meu melhor amigo, Madenusa. Vai encabular um bode, Madenusa.
Música